Fala, meu abençoado, minha abençoada. Nesse vídeo aqui eu quero falar com você sobre o novo lançamento da tenda aqui em Salvador. O lançamento Salvador Shopping Norte Bosque Salvador Norte. Porque é novo, então eu ainda estou me acostumando. Bosque Salvador Norte, isso mesmo, no Jardim das Margaridas, ali na Rua Joaquim Ferreira, 1940, Jardim das Margaridas, né? O preço ele está estimado aí entre 205 mil e 209 mil. Dentro do programa Casa Verde Amarela, serão torres de térreo mais 13 andares, com 2 elevadores por torre. E a localização ali é muito próxima ao outro lançamento ali, Salvador Norte Shopping, né? O Brisa Salvador Norte, aquela região ali do Jardim das Margaridas. Então você que tem interesse, você que já falou comigo, você que está querendo algo naquela região, né? Já tem alguns lançamentos por ali. Mas entre em contato, uma nova opção aí para você da tenda. Quando tivermos maiores informações, vamos estar passando aqui, apresentando aqui os tipos de planta, toda a infraestrutura de lazer, tudo. Mas vai ser aquele padrão tenda, né? Então, entre em contato, se inscreva nesse canal, acompanhe tudo aqui, das principais construtoras. Deus te abençoe.